Olá, internautas do AC 24 Horas, tudo bem? Estamos dando início a mais um Boa Conversa nesta sexta-feira, sempre ao vivo, sempre às 18 horas agora aqui, tá marcando o nosso relógio. E claro, sempre muito bem acompanhado com nossos colunistas, nossos articulistas aqui de AC 24 Horas, o Astério Moreira, da coluna do Astério, e o decano do nosso jornal, Luiz Carlos Moreira Jorge, do blog do Crica. Olha só, programa de hoje, muita gente... Você pode notar, Luiz Carlos veio aqui só para trazer as quentinhas de hoje. Semana quente na política, apesar da gente seguir duas semanas com feriados prolongados, né? Mas, de qualquer forma, a política não dormiu e muita coisa aconteceu. Eu já começo o programa de hoje focando na chave, no acontecimento chave que desencadeou aí uma crise, uma troca de farpas pública, que foi a situação. O secretário de Produção e Agronegócio, Nenê Junqueira, foi demitido e o veterinário Edivan Maciel foi nomeado secretário na pasta do agronegócio. Isso desencadeou o quê? A ira do senador Márcio Bittar, que é tido como padrinho do Junqueira e alegou não ter sido avisado sobre essa situação. Eu já começo sobre o assunto conversando aqui com meu amigo Luiz Carlos Moreira Jorge. Luiz Carlos Moreira Jorge, que está acompanhando os bastidores sobre isso. Luiz, o que é que está por trás dessa situação? Olha, hoje? Como diz o outro, vamos começar do início. Uhum. Quem pediu a cabeça do Junqueira foi a Federação da Agricultura. Pediu para o Gladys a cabeça do Junqueira sob o argumento de que ele não representava o meio rural. Ele andava com muito fazendeiro, mas não representava. Segundo a Federação da Agricultura. O Gladys deu. Não avisou o Márcio, que o tinha como aliado. E aí tudo bem. Você tirar o Junqueira, politicamente não quer dizer absolutamente nada em termos de ganho ou de perda política, né? Agora, acontece que quando ele tira o Junqueira, quando o Gladys tirou o Junqueira e colocou no lugar dele o Edivan Maciel para ser o novo secretário de Agricultura, ele tirou alguém da chapa de deputado federal do PL, formado pelo Márcio Bittar, que se já não era uma Coca-Cola fechada, passou a ser uma Coca-Cola sem gás. Aí desencadeou toda essa confusão que nós estamos aí, né? Mas uma coisa, eu faço essa pergunta até para o Astério, muita gente está se questionando, essa entrada do Edivan, representante do setor forte do agronegócio, um setor que estava se articulando para lançar candidato a governo e Senado. É uma forma do governador Gladys Camelli sinalizar, tipo assim, ei, eu tô com vocês, entrem aqui pra minha chapa, vem junto. É isso, Astério? Tá querendo trazer o pessoal de volta, os rebelados? Eu tenho uma pergunta pra fazer, eu vou só repetir o que me perguntaram hoje. Quem foi que indicou o Edivan a primeira vez para o governo? Se não me falha a memória, Mara Rocha. Foi a Mara Rocha. Então me perguntaram hoje, que loucura é essa? Quer dizer que o indicado da Mara Rocha está voltando para o governo? Agora outra porque coisa. Porque a Mara também é ligada ao agronegócio. É a quarta substituição de secretário. Na pasta do agronegócio, que deveria ser prioridade. Você se lembra que na primeira vez, quando houve a demissão do Edivan, foi sob o argumento de que ele era indicado pela Mara. Era Mara Rocha? Não avisaram, detonaram ele, né? Colocaram ele de volta. E agora ele volta de novo para o cargo. Não
dá, mano. Eu tive a oportunidade de conversar com o Edivan ontem, assim que saiu no Diário Oficial, eu liguei para ele. Ele falou assim comigo: Marcos, ó, é o seguinte, independente de qualquer coisa, eu sempre fui Gladson Camelli. Olha isso. Ah. Palavras do Edivan, entendeu? Eu fui convidado, eu tive uma missão no governo, que foi aquela questão da vacina da aftosa, né, pro rebanho, né, para ter aquela situação. Posso fazer uma pergunta? Luiz, ô Marcos, no lugar do Edivan, você seria Gladson desde pequeno também? Não sei, né? É diferente, porque esse tira casaco, põe casaco, ele não agrada muita gente, né? Mas vamos lá, o Edivan, bem colocado, falou assim: olha, eu sou Gladson, de fato, eu me filiei ao partido, ao PL, só que o meu coração, olha só, usando um argumento, meu coração, eu não queria ser candidato. Eu me filiei por me filiar e tal, mas como o governador havia me convidou, eu aceitei o convite prontamente, né? Também a pedido da federação, né? Da federação, a FAEAC. Aí a gente sabe que tem o dedo do Assuero Veronese também na história. A Federação da Agricultura pediu a cabeça dele. Pois né? Aí é mais ou menos essa é a história que eu ouvi da boca do Edivan, né? Mas a gente sabe que isso aí desencadeou a ira de Bittar numa entrevista na TV Gazeta. Bittar, que sinalizou não, pontuou, exclamou. Tem o plano B e plano C, Luiz Carlos Moreira. Olha, o plano B é lançar um candidato a governador. O plano C é apoiar algum desses candidatos a governador. Quer dizer, ele vem reclamando, mas o Márcio não é de hoje. Ele vem reclamando muito tempo que ele traz dinheiro e esse dinheiro não é licitado. E citou recentemente, até nessa entrevista, né? Citou muito que dinheiro vem, não é licitado. E que não é tratado, segundo ele, né, com a mesma cortesia pelo governo, pelo fato de ele trazer muitos recursos para o Acre. E, quer dizer, essa reclamação, vocês têm que também buscar essa questão da massa habitar dentro. O que que houve no ano passado? O que que se disse no ano passado? Que o Gladson anunciaria a massa habitar como candidata dele ao Senado em dezembro. Foi. Passou dezembro nada, passou janeiro nada, passou fevereiro nada, março nada, nós estamos em abril e também nada. E há uma reclamação também do Márcio, que o pessoal que fica em torno, o pessoal antigo que fica em torno do Gladson, não gosta da massa que está. E nem dele. E nem dele. Agora, teve uma resposta dura, né, do Palácio. Não, mas vamos lá o que motiva, vamos lá. Márcio, usando algumas aspas, né, me tratam como inimigo, olha só. Me trata como inimigo, né? Não sou bem-vindo. As pessoas cansado. Estou cansado. Não sou bem-vindo, estou cansado, me tratam como inimigo. Essa história já se repetiu outras vezes com outros aliados que abandonaram esse barco do Gladson Camelli. Vamos lá, vamos para 2018. Quem estava no palanque do Gladson Camelli? Sérgio Petecão, Flaviano Melo, Mara Rocha, Welles Rocha, Wanda Milani, todos hoje estão do outro lado. Sobrou dois moicanos nessa altura, que é o Alan Rick e o Márcio agora. O Márcio disse que leva o Alan Rick. E o Márcio sinalizou, assim, questionado pelo AC 24 Horas, que não teria problema nenhum de lançar o Alan Rick, que é pré-candidato ao Senado, a candidato a governador. Alan Rick deu declaração aqui no AC 24 Horas dizendo que se sentia muito... olha só, a primeira coisa. Que acriano, que político não se sentiria honrado em ser governador do seu estado? Próximo petecão. Só que ele percebeu que ele ia disputar contra o Gladson. Mas eu sou leal ao governador Gladson. Tipo assim, ele sorriu, mostrou os dentes, mas quando viu que era o Gladson, ele... Opa, peraí. Mas eu sou leal ao governador Gladson Camelli. Repito, Alan Rick também reclamou das tratativas da Casa Civil, do que está acontecendo dentro do governo. Afirmou que tem muito aliado chateado, muita gente aí, muito deputado insatisfeito. Não, tem muito deputado insatisfeito com o novo chefe da Casa Civil. Eu ouvi de pelo menos 4 deputados insatisfeitos. Ouvi de um presidente de um partido... Né? Acho que pela forma pouco hábil dele. Só não o Tchê, né? Só não o Tchê que ganhou mais a secretaria. Daqui a pouco a gente vai entrar no Tchê, calma aí. Não, mas olha, o problema do governo todinho, desde o princípio, é
chama-se articulação política. Não tem quem faça articulação política. Isso deteriorou o grupo de 2018 na eleição de 2020. Faltou articulação política, colocar para o governador na mesa. Governador, a situação é essa aqui. Olha 2022, como é que vai ser, como é que nós vamos chegar. Quer dizer, não houve planejamento. Mas Astério, foi muito na pausada, isso, no balseiro. Isso não se aplica também muito ao jeitão do Glad sugerir as coisas? Porque assim, o que acontece? Não adianta a gente falar falta articulação, sendo que o governador decide uma coisa às 6 horas da manhã, meio-dia ele pensa outra, 18 horas ele manda outra. Eu conversei com muitos amigos que tiveram na articulação política aí. O problema dele é que ele não ouve. O Gladys não ouve ninguém. Não adianta você botar um secretário de articulação política que ele não vai ouvir. Mas tinha os notáveis, né, Luiz? Ah, os notáveis era só para... só uma boquinha. Só uma boquinha e nada. Mas vamos lá. Ele não ouve, esse é o problema dele, que ele não ouve. O fato é, a gente vai entrar nesse aspecto aqui, que o Jonathan Donadoni, chefe da Casa Civil, deu uma entrevista para mim hoje de manhã falando sobre essa situação do Márcio Bittar, né? Essa revolta. Eu falei, olha, o Márcio falou isso, disse aquilo, vocês devem estar acompanhando. E o Donadoni falou assim, olha, o Márcio Bittar é muito importante para o nosso governo. Eu não vejo esse rompimento, eu não vejo ele em outro palanque, até porque, palavra-chave, ele tem uma grande estrutura dentro do governo. A maior estrutura. A maior estrutura, maior do que todos os parlamentares federais. Ou seja, quando ele fala isso, ele está dizendo assim, ele tem muito cargo. Bittar tem muito cargo no governo. Foi o governo, traduzindo para o popular, ele quis dizer o seguinte, olha, é igual um menino. Eu vou passar a mão na tua cabeça aqui, cabecinha bonita e pá, dá um cascudo no menino. É isso, rapaz. Agora, o que o Donadoni disse com isso? Ó, rapaz, fica na tua, porque tu tá cheio de cargo. Que tem, porque tu vai perder cargo se sair do governo. Então, recado embutido nessa conversa com o Donadoni, não vejo outro, como não ser esse. Agora é uma trombada com um senador que não é brincadeira. O Márcio Bittar é bom de briga política, gosta de uma briga, e eu acho que aí foi um erro. Aí é que eu falo de articulação política. Essas conversas, elas têm que ser tratadas no nível de gabinete civil. Para deputado federal ou deputado estadual, você monta as estruturas, esquemas, você elege. No majoritário, você não pode estar ciscando muito para fora, como o Gladys está fazendo. O Gladys é um cara que tem carisma pessoal, é um cara que chega assim, com a simpatia, né, que ele tem. Democrático, mas o problema... O problema é que quando ele vai para o campo político, o negócio desengrenou. Mas, Luiz, eu fico ouvindo muitos bastidores e toda essa situação, poxa, já vai perdendo um, perdendo outro, perdendo três, perdendo quatro, risco de perder Bittar. Muita gente fala assim, o Gladys vai ser candidato mesmo à reeleição? Isso aumenta muito o rumor. Esse rumor é muito forte. Apesar do governador jurar de pé junto que é candidato, só Deus tira mas ele. Mas esse rumor é porque ele faz tudo o que alguém que não quer ser candidato faz. Exatamente. Mas vamos lá, olha só. A gente está sabendo que a declaração do Donadoni não teria ficado sem resposta. Não ficou nada. O Márcio dormiu, acho que tinha acalmado, mas quando acordou, abriu a C24 horas de manhã, teve reação? Rapaz, a informação que eu tive segura de que o Márcio ligou para o Donadoni e disse algumas coisas que eu não posso falar agora. Publicado, são impróprias. Né? Não esperou ele dar resposta, bateu o telefone. Olha só. E ligou o celular, né? Tipo assim, olha, esses cargos que estão aí, vocês podem utilizar como bem quiser. Mas educadamente. Só que não foi assim, com esse eufemismo que você está falando, não. Olha só. Rapaz, mandou. Essa situação, lembrando, o Donadoni disse, você que acompanhou aqui no AC 24 Horas, que independente de qualquer coisa, existe uma agenda que já estava marcada do governo, uma agenda oficial do governador Gladys Camelli e secretários com o Márcio Bittar na segunda-feira. O Márcio Bittar iria mostrar sobre as emendas, os recursos do governo federal que estavam chegando para o Acre. 100 milhões para esse ano, ele falou. Será que essa reunião acontecer, Luiz Carlos Moreira pois Jorge? Pois é, aí vamos ver lá, como diz aí, vamos aguardar aí o Márcio Bittar, né? Agora, nesse bloco aí que te fala dessa confusão toda, tem uma figura lá ligada ao governador
que é, me parece, o mais hábil deles, né? O mais hábil, que tenta contemporizar, que tenta fazer a coisa certa, vai pelo diálogo, que é o Rômulo Grandidier, né? Que tem sido uma grande surpresa. Não vejo ninguém, nenhum deputado, falando mal dele. Quando um deputado começa a falar mal de um secretário, é uma coisa, mas até agora eu não vejo ninguém falando mal do Rômulo, e ele me parece um cara muito habilidoso, né? Teve uma trombada com o PSDB, né? Ali já também. É, mas não foi o Rômulo, foi o Dona Dônia. Dona Dônia ali, o PSDB. Dona Dônia, que o Dona Dônia queria que o presidente do PSDB, o Correinha, colocasse o deputado Luiz Gonzaga na chapa. E o Correinha disse, não, aqui não tem mais vaga para o Luiz Gonzaga disputar a reeleição. Brecou, fechou e pronto, aí disse, olha, você manda aqui no governo, mas no meu partido mando eu. Essa foi a história. Olha só. A gente, essa questão de governo, e tem efeitos, né? Tem essa crise em aberto aí, governo e Márcio Bittar, que a gente ainda não sabe o fim, não sabe que pé está. A gente vai, de repente, sabe segunda-feira, né? Vocês vão estar juntos na mesma foto, ou não. Vocês não apostam em nenhum pedaço de bolacha que eles possam estar abraçados daqui a um, dois, três dias. Exatamente. Essa briga de político, você não fica do lado nunca. Você fique do lado de um político, porque eles brigam e daqui a pouco eles estão juntos. Na política, existe apenas uma coisa, conveniência. Exatamente. Se foi conveniente para os dois, daqui a pouco eles estão abraçados no mesmo palanque, dizendo que você é o melhor do mundo. Então, não duvide não que o Gladys e o Márcio possam estar abraçados na próxima semana. Passa muito pela questão da Márcia, porque o Márcio diz o seguinte, se a Márcia não estiver na chapa com o Gladson para o Senado, ele leva Republicano, União Brasil, PL e no PL o presidente Bolsonaro. Né? Ele diz, olha, o Bolsonaro, quem no Bolsonaro e tal. Então, quer dizer, ele já coloca, ele cerca o Gladson, o governador Gladson Camilli, com essa situação. Né? Mas não é uma situação, não cria um ar de chantagem quando você faz isso? Já que mas não tem na política brecha, tem brecha para uma negociação assim, teoricamente mais republicana? Não, não é chantagem não, isso é pressão mesmo, é normal. Né? Agora é tal coisa, né? O Gladson, a gente vê assim, o Gladson todo calminho, todo... Mas o Gladys, ele não fica muito na corda, não. Não, viu? Na hora que ele... Que na hora que ele toma, tá aí a briga com o Rocha. Na hora que ele solta a espora, solta meu amigo, espora, ele... Não, tá aí o caso da doutora Wanda. Agora, né? vamos entrar agora. Vamos lá. Esse é o ponto, esse é um dos pontos do programa de hoje, que é o fato. Olha só, a família Milani, Wanda Milani, Israel Milani, perderam a Secretaria de Meio Ambiente para a família do Tchê, do PDT. Olha só, nessa semana... Foi de fato oficializado Paola Daniel como secretária do Meio Ambiente do governo do Acre. Esse tchê. Ela é o encantador de serpente. É nora do Tchê, do deputado Tchê, do PDT, que sempre esteve ao lado do poder. Aliás, O gaúcho é habilidoso. É bom de conversa. Ó a carinha dele ali, O gaúcho é bom de conversa. O Tchê vai pra cima. Rapaz, ele vai ali. Olha, rapaz, garantiu o Tchê indicou a reeleição dele. Tem três secretarias. O vice, candidato a vice-governador do Marcos Alexandre. Indicou o candidato a vice-prefeito da Socorro Neri. E lutou agora para indicar o vice do Gladson. Mas não deu, levou o meio ambiente. Esse Tchê, rapaz, tem que pegar umas aulas com o Tchê. Mas vamos lá. Feriado de Tiradentes, mais de 30 cargos comissionados ligados à Wanda Milani, ou seja, o governo terminou de raspar o tacho. Raspou o tacho da Wanda. Do que existia no governo em relação à Wanda Milani. Aliás, ô Luiz, eu ouvi dizer que isso são só os nomeados. Porque os cargos de confiança, né? Os cargos de confiança. E os terceirizados, que dizem que são mais de 130? Pois é, deve então, entrar no... Então, tipo assim... Na verdade, Marcos, essa relação do Gladys nunca confiou muito na Wanda, né? E nem no Israel, né? Eles acham que eles faziam as coisas e não davam crédito ao governo. Agora, Luiz... Isso aqui eu vi. Luiz, né? O que foi que houve? Porque era o seguinte, estava tudo certo, né? Para o Israel se filiar no Progressista. Está com o Gladson, que aí foi, essa é a origem do problema. Bem, e aí ele foi para lá na metade do caminho. Há duas versões. Ah. Uma versão do governo é que o Israel tinha se comprometido que iria se filiar ao PP. Seria um bom... Então o Gladson marcou aquele ato de filiação do PP
O Israel esteve lá, mas na hora de se filiar, saiu fora. Essa é a versão. E o Gladys teria ficado com isso, muito magoado e chateado. Já o Israel disse que não houve nenhum compromisso dele se filiar ao PP. São as duas versões. E ao MDB, doutora Wanda? Ela... MDB está chateado com a doutora Wanda. Né? Que ela esteve lá no MDB, conversou com o Flaviano, com a cúpula do MDB. O Flaviano botou, segundo eles, do MDB me disseram, botou a doutora Wanda no telefone com o presidente do PS do Baleia MDB, Rossi. Baleia Rossi. O Baleia Rossi ia vir aqui. Pois é, vinha aqui para a filiação. Dela. Acertaram tudo e ela não ficou na vice. E conversou já duas vezes com o Petecão, né? Primeira vez, agora a segunda vez agora essa semana, acertando ela ser a candidata ao Senado do lado do Petecão. O Petecão reuniu o grupo dele, que não tem problema, eles estão... Inclusive, o Petecão ligou para um amigo dele, que é senador e que é da cúpula lá do Partido Republicanos, e conseguiu dele a garantia que o Márcio não vai tirar o Israel Milani da vaga do Republicanos. Que o Israel está no partido do Márcio. Partido do Márcio. E agora, depois dessa briga, eu acho muito difícil mesmo. Pois é. Eu acredito que o Márcio não vai se opor, não, a isso. É, né? Aí ele disse que não vai tirar o... Porque é um candidato com potencial de se eleger, e o republicano, na verdade, quer deputado federal. Porque o que rende fundo eleitoral e tempo de televisão, federal. O deputado federal, não é nem o senador. Nem nada, não, é deputado federal. Olha só, outro ponto colocado, aconteceu na manhã dessa sexta-feira, Flaviano Mello, presidente do MDB, deputado federal pelo Acre, confirmou, claro, a gente já esperava isso, Mara Rocha como candidata, pré-candidata ao governo, a única do MDB em 2022. Mara Rocha foi apresentada, foi feita uma pesquisa interna do MDB entre ela e o vereador Emerson Jarude e chegou ao consenso que Mara vai ser a candidata. Qual é o efeito prático disso hoje, Astério? Você que acompanha? Eu acho o seguinte, primeiro é que é aquela história, Mara estava, como o Luiz colocou, estava em 2018 com o Gladys, então saiu de lá, ela vai ter voto de quem estava lá, né? Ela é uma candidata, na avaliação de Flaviano Mello, deputado, que é uma pessoa muito experiente, uma candidata muito perigosa. Na disputa para a Prefeitura Municipal em 2020, ela era muito melhor avaliada do que o Minoro. Mas eles não queriam perder o mandato de federal e colocaram o Minoro, e o Minoro acabou perdendo. Então, o MDB é um partido estruturado, tem a Jéssica Salles. Todos os municípios, né? Todos, né, Luiz? Tem a Jéssica que está na chapa também, porque não é só a Mara, uhum. É a Jéssica. É uma chapa de federal muito boa, uma chapa de estadual melhor ainda, é uma das melhores chapas de estadual. Então, eu acho que tudo isso coloca ela numa disputa com quem vai para o segundo turno com o governador Gladys, se ele for candidato mesmo. Olha só, e Luiz? Você tira o Petecão disso? Pois é, a disputa dela com o Petecão e o Genilson, se o Genilson for candidato, né? Porque a Mara, ela... O Genilson, no caso do Jorge sendo candidato a senador, né? Sim, ele iria para governador. Eu sinceramente, não tenho bola de cristal, mas acredito que a esquerda vai se resolver até o dia 1º de maio. É. Pode cravar isso aí. É. As pesquisas internas, elas confirmam as pesquisas já registradas no passado, que é Gladson na frente, Jorge Viana para o governo em segundo, e aqui vem o Petecão, né, com a Mara, tudo embolado ali. Eu sinceramente, eu acho muito difícil o senador, o ex-senador Jorge Viana ir para o governo. Eu também acho. Analisando friamente, ele vai para uma disputa. Olha, na última conversa que eu tive com ele, ele deu assim, mais ou menos uma dica dizendo que ia anunciar a candidatura dele ao Senado agora no início de maio, né? Mas ia deixar uma porta aberta para disputar o governo. Ou seja, esperando, apostando, né, que aconteça alguma coisa com Gladys naquela operação Ptolomeu. Aliás, mas é verdade. Aí apostar que, na Mega Sena. É verdade, né, que o ex-senador Jorge Viana não toma uma caissuma com o Genilson e tal? Não tem. Não, eles acham. Eles têm uma mágoa. Né, praticamente do Genilson, do PSB. Né? O PSB simplesmente execrou o PT e o da chapa do... e o PC do... Mas isso foi coisa da Socorro Neto. O PSB, a cúpula avalizou. A cúpula avalizou. Não, mas quem mandava na época era Socorro, era a prefeita, era a dona da caneta. Eles têm isso com o Genilson, assim, sabe? Eles vão com o Genilson
se o Jorge for candidato ao Senado. O PCdoB também, ele, o Genilson era do PCdoB, ele não gostava da saída da dele. Da saída não. Dele, não. Não, também, também. Mas eu acredito que essas forças vão. Eu acredito muito que essas forças vão se unir. Ah, também. Federação, PCdoB. Federação vai se unir em torno do Genilson. Resolveu, entendeu? A tendência é essa mesmo. Ficar em torno do Genilson, governo, Jorge Viana, Senado. Mas vamos esperar as confirmações. Mas, claro, tudo isso o Jorge Viana deixou na porta aberta, né? É. Por quê? Porque tem a Operação Ptolomeu, foi desencadeada em dezembro. Ninguém sabe como é que vai ser. Ninguém sabe como vai ser. Lembrando, essa semana, os recursos interpostos pela defesa do governador Gladys Cameli entrou na pauta do STJ, do plenário do STJ, mas não foram analisados, foram os únicos. Aliás, a nulidade do processo. O que trata da nulidade e também das quedas das medidas cautelares. São esses dois recursos que estão na pauta, que estavam na pauta do STJ. Eu estava acompanhando o julgamento e muito interessante, viu, Luiz? Nesse dia específico do julgamento que estava a pauta, uma desembargadora da Bahia foi afastada do cargo, a corte estava bem severa. E um conselheiro do Tribunal de Contas de Roraima foi condenado à prisão. Então, olha o nível das coisas que são julgadas. O ambiente ali bem hostil que estava sendo julgado as coisas. Então, tipo assim, estava bem forte a situação. E é claro, mas não chegou. A gente sabe, a gente apura, conversa com os advogados e tudo mais. É bem provável que esses recursos sejam analisados agora entre o dia 4 e 5 de maio, né? Lá no STJ. A gente fica no aguardo. Imagino que a expectativa do governo também é muito grande derrubar essas medidas cautelares, né? Tentar anular a investigação. Quando anula a investigação, aí o negócio... Começa tudo do zero, né? Então a gente vê que existe... A gente que consulta o pessoal do governo, o pessoal está bem animado, apostando numa reviravolta nesse caso. E é claro, a gente está aqui para acompanhar. É para aguardar que em maio deve ter novidades sobre isso. Mas Luiz, esse negócio de Polícia Federal, esse negócio de Gladys Cameli e tudo, olha só, nessa última semana, a Astério Moreira me ligou avisando. Hoje eu fui avisado, recebi foto. Nessa semana, o avião da PF desembarcou duas vezes aqui em Rio Branco, trazendo policiais federais. Foi na segunda-feira, foi hoje, sexta-feira de manhã. Eu contei no vídeo que mandaram pelo menos 30 descendo do avião. Olha aí as imagens aí, entendeu? Um repórter amigo nosso estava embarcando para São Paulo. E viu, olha isso daqui. Mandou as fotos para a gente apurou. A assessoria da PF nunca fala nada, né? Porque não sabe também. Os daqui, mas assim, não sabe das operações de quem vem de fora. Existe a expectativa de uma grande operação nos próximos dias. Tem muito PF instalado aí em hotel em Rio Branco aí. Porque senão eles não viriam assim. Uns carros bonitos, uns carros pretos, um do lado do outro, assim. Entendeu? Tem muita gente que não dorme, não, nesse período, né, Luiz? Tem. Tem muita gente que não dorme, mas é claro, a gente, se tiver operação, você vai ser o primeiro a saber aqui no AC 24 horas. Mas vamos lá, Luiz tratou isso na coluna dele. Olha só, nessa semana a Assembleia Legislativa aprovou a pauta do bezerro. Luiz Carlos Moreira Jorge. A pauta do bezerro aprovada. Com uma suposta pegadinha, Luiz Carlos. Olha só. A suposta pegadinha. Porque tem uma situação. Baixa-se o ICMS, né? Que era... Uhum. Baixa quase 66%, ou seja, de 12% para 4% o ICMS da venda do bezerro. Ou seja, o empresário, quem comprava, pagava 240 por um bezerro, agora paga 80. Existe uma renúncia fiscal aí, né? Muita gente falando, isso aí vai levar muito bezerro daqui, isso aqui vai encarecer a carne. Os produtores aí, os pequenos produtores, todo mundo animado com a possibilidade, mas o fato de encarecer a carne é um. Agora o problema é o seguinte, essa é uma medida que ela vai beneficiar apenas o bolso dos pecuaristas.
pequeno, médio ou grande, só o bolso pecuarista. Porque a carne vai continuar cara, o preço da carne, do quilo da carne, cada dia se torna mais inacessível para a população carente. Então, esse negócio de baixar o ICM da pauta do bezerro não quer dizer nada, só vai encher mais o bolso dos pecuaristas. E revelo mais um ponto, que esse é o ponto-chave da situação. Alguém foi enganado na LEAC. Não foram os deputados, porque eu conversei com todos, mas é, o que acontece? O governo, ano eleitoral, já tinha aprovado uma LDO, a LDO de 2022, com a renúncia fiscal nesse setor de 4,2 milhões. Ou seja, essa história de 500 mil bezerros, ela não existe. Não, isso foi um... Rapaz, eu tiro o chapéu pro Tchê. Não, eu tiro. Ele, porque ele cria um negócio fictício assim, porque nós temos 700 mil bezerros não, saindo um pouco... Eu conversei com pecuaristas assim, e falaram assim, ó, Marcos, se a gente se esforçar muito, a gente consegue, porque é até o dia 31 de agosto desse ano, a gente consegue vender nem 60 mil. Mas vamos lá. A renúncia fiscal trata de 4,2 milhões. Isso quer dizer que aquele cálculo lá, 240, caindo para R$80, abrange apenas 26 mil bezerros vendidos. Exatamente. Ninguém... Eu vi pecuarista comemorando, eu vi gente assim... É tipo assim, é quem vender primeiro, né? Mas eu queria ver baixar o preço dessa carne. Não, não baixa. Ela não baixa. A pecuária do Acre cresceu. Nada. Pecuária, porque não sei o que é pecuária. Eu acho tanta graça. Ele ainda bota até nos carros, assim, mais ou menos assim... Se você comeu carne hoje, agradeça a um pecuarista. Como se a gente chegasse lá, me dá um quilo aí de carne de graça. Aí ele vai dar de graça, né? Agro é pop. É uma conversa vazia, né? Mas vamos lá, olha só. Essa semana, agora vamos para a Prefeitura de Rio Branco. Esta semana teve o prefeito Bocalon, reuniu os vereadores... apresentou um PL sobre o aumento dos servidores. Uma pauta positiva, né? Aumento para vários setores, oficializando de fato a proposta da Prefeitura de Rio Branco. Olha só a foto, reuniu os vereadores, todo mundo quis pegar no papel. Foi um chamego só. Só que dentro dessa proposta aí, Luiz Carlos... Tinha um jabuti. Tinha um jabuti no meio, a criação de 80 cargos comissionados. Olha só, uma coisa boa que por foi... Por isso que os vereadores estavam animados. Todo mundo animado. Olha, todo mundo animado aí. 80 cargos aí, tava no meio desse papel aí. Todo mundo, nossa, vamos aprovar. O Emerson Jarudi, que não ganha nada, né? É um opositor ferrenho. É um bom vereador. Revelou a marmota do jabuti no meio da situação. Uma pauta que era positiva passou a ser negativa. Efeito. Tira o jabuti. Tirou de pauta esse trecho aí da lei. Rapaz, tudo que o Bocalon faz de bom, não rende, ele não consegue chegar na população. Ele baixou o preço da passagem. Mas isso não deu nada popularmente para ele. O desgaste é grande. Agora, essa questão de meter um jabuti aí no reajuste, né? 40% do reajuste, um dos maiores. Mas isso não rende, ele continua. Mas tem um culpado aqui nessa mesa. Quem? Astério Moreira. Porque no programa dele, no Gazeta Alerta, tem um quadro que... Bronca da Comunidade. O pessoal manda vídeo. É só pau no velho boca. Só pau no velho boca. É o povo que manda, eu tô só apresentando ali, né? Mas assim, olha só. De qualquer forma, tem as críticas ao Boca, mas a gente tem que lembrar o seguinte. O prefeito João Bocalon foi o único a quebrar o monopólio do transporte coletivo. Não... A gente sabe que tem uns efeitos colaterais disso. Isso... Claro que ia ter... Não, ele é um cara bem intencionado, isso ninguém discute, não. O Bocalon é um cara bem intencionado, mas infelizmente cai nessas... Eu não sei, nessas armadilhas. Eu acho que foi 20 anos, 15 a 20 anos, com muita expectativa. Não, porque se o Bocalon vai ganhar, se ele ganhar o Acre, se ele ganhar a prefeitura, aí vai governo, vai prefeitura de novo e tal. Então, criou-se uma expectativa. Ele tem aí 2 anos e 8 meses de gestão e ninguém tem mais paciência de esperar a recuperação de rua, de roçagem, de nada. Ele só vai. Tem que parar dessa história. Mal. Olha aqui, posar com peixe, querer plantar amendoim, querer plantar arroz. Amigo, Caminhão de melancia, se ele quiser recuperar a popularidade dele, vai tapar buraco nos bairros. Com o Luiz, a história do caminhão de melancia. Tu lembra? É. Né? Ia passando o caminhão de melancia, para aí, vamos fazer a foto. Um governador, não vou nem falar o nome dele, né? Eu sei quem é. Para aqui.
Aí, não sei se o Sérgio estava como fotógrafo. Tava, sim. O Sérgio era. Aí bate foto do caminhão de melancia e posa o caminhão de melancia, todo mundo. Acre exportando. Olha o Acre exportando para o mundo. O governo não tinha nada a ver com a melancia do produtor rural. O dono da melancia foi valente, né? Com a situação. Mas olha só, para encerrar o programa de hoje, rapaz, vamos subir para o Nacional? Condenação do deputado federal Daniel Silveira no STF a 8 anos de prisão e, claro, o perdão concedido pelo presidente Jair Bolsonaro. Luiz Carlos Moreira Jorge, mais um tensionamento entre o executivo isso, e o judiciário. Só agrada essa medida do Bolsonaro, ela só agrada a bolha do bolsonarismo. Ela não agrada as pessoas mais equilibradas, ela não agrada a classe... Tanto é a pesquisa de hoje, né? Do IPESP. O Lula aparece com 14 pontos na frente, né? Então, eu acho que essa medida, ela agradou mais os bolsonaristas do que o pessoal que não é bolsonarista. Lembrando que teve ministro indicado pelo Bolsonaro votando a favor da condenação. É um terrivelmente evangélico. André Mendonça. Colocou a Constituição acima da Bíblia, né? Na Bíblia, né? E aí, como é que... Ah, mas aí Malafaia e Companhia Limitada... Não, Malafaia bateu pesado nele, né? Nele, né? A vergonha e tal. Eu acho o seguinte, eu acho que... O ministro Alexandre de Moraes está transformando um cara que tem um miolo de galinha na cabeça inexpressivo num herói nacional. Inexpressivo. Esse tipo de coisa, também de mandar prender 8 anos de cadeia e tal, atentado à democracia. A gente está vivendo um tempo que todo mundo esculhamba com todo mundo. O cara chama o presidente de palavrão, esculhamba em rede social, esculhamba com o ministro da República, com o ministro do Supremo. Ah, é uma esculhambação. O Gavião da Fiel parece que desfila amanhã ou hoje. O presidente gay, né? Já pensou? Então está uma esculhambação só. Eu acho que está dando muito ibope. Eu acho que tem coisa mais importante, né? Nesse país. Tem gente passando fome. Mas ele foi tornado, pelo menos na horda bolsonarista, ali no rebanho do Bolsonaro. Pelo que eu ouvi também de juristas, sim, isso não torna ele... Inelegível. Elegível. Miguel Reale Júnior, agora tarde, estava dando uma entrevista e disse o seguinte, o presidente, o Temer também está dizendo, Michel Temer, que é constitucionalista, professor da USP, ele disse, olha, o presidente errou. Por quê? Porque o decreto dele ele não pode assinar, porque está ainda no intervalo. Não houve publicação do ato da decisão do Supremo, ele não pode fazer um decreto. É como se o presidente Bolsonaro não tivesse assessoria, né, bicho? É um negócio meio doido, né? Ah, mas ali é o deputado Eduardo Bolsonaro, eu acho que é o assessor que orienta. Tá muito bem orientado e a gente tá vendo onde é que essa situação tá agrada, chegando. Como o Luiz disse, agrada o pessoal que vota no presidente Bolsonaro, né? Que é uma massa sólida. Né? É. Você vê aí, ele tem aquela base mesmo ali, evangélica, militar. Né? Nas pesquisas, sempre colocado na casa dos 30%, que é bolsonarista e não abre mão. Agora, interessante, as mulheres, né, na pesquisa, elas se distanciaram assim do Bolsonaro. Bolsonaro, né? Onde ele perde mais feio entre as mulheres, entre mulheres e mais jovens, né? O sinal está dado, as expectativas são essas. Lembrando, o Boa Conversa fica por aqui. A gente espera você na próxima semana, sempre à sexta-feira. E a pergunta, o Márcio rompe ou não rompe com o governador? A gente vai saber segunda-feira ou daqui a pouco. Eu aposto na Coca-Cola como não rompe. Olha só, uma coca, viu? E o Donadoni já disse, se romper, perde os cargos. É natural, não é não? É natural. A gente vai saber dessa história na segunda-feira aqui no AC 24 Horas. Tchau, pessoal, e até a próxima.